Oi, testando. Oi, som. Oi, som, teste. Oi.
Oi. Oi, som? Nos intervalos, na hora do debate, a gente... Acho que... Boa tarde, pessoal. Boa tarde, pessoal. Boa tarde, sejam bem-vindos, bem-vindas. Vamos começando a sessão da tarde, já num espaço que nos permite aqui uma perspectiva horizontal de diálogo. Queria... um, dois, três, som. Testando som. Muito bem. Vamos dar início aos trabalhos da tarde. Sejam todos bem-vindos e bem-vindas mais uma vez. Nós estamos, avisos, questões de ordem, estamos arrancando com 15 minutos de comprometimento do nosso tempo. Temos uma tarde longa pela frente e ainda temos uma adaptação na programação. E eu sei que vocês vão gostar dessa adaptação, porque nós teríamos a participação da Cecília Guerra, que é executiva de Ação Climática e Biodiversidade Positiva da CAF, que é o Banco de Desenvolvimento da América Latina, que não pôde ser feita no momento do almoço. Então, nós, com muito gosto, incorporamos a participação da Cecília nessa sessão, que é a primeira sessão da tarde, que é a sessão dedicada ao financiamento de soluções baseadas na natureza, os casos de sucesso do Gap Fund Step Up Project. Eu sou Rodrigo Perpétuo, sou secretário-executivo do ICLEI para a América do Sul e vou ter a responsabilidade de moderar essa mesa. Essa mesa, então, começa com a intervenção da Cecília Guerra e depois vai ter três intervenções. Nessa ordem, eu vou chamar depois, mas para vocês já ficarem preparados, secretária de Meio Ambiente e Clima da Prefeitura do Rio de Janeiro, Tainá de Paula, presidente da Fundação de Meio Ambiente de Palmas, Meire Carreira, e não o vi ainda, mas deve chegar o secretário municipal do Verde e Desenvolvimento Sustentável de Campinas, Rogério Menezes. Nós temos dois debatedores para essa mesa, o Renato Torres Pinheiros, que é professor adjunto da Fundação Universidade Federal do Tocantins, e a Alessandra Pérez, Senior Fellow de Finanças Verdes do ICLEI América do Sul. Para localizar vocês nessa discussão, o que é o Gap Fund? O Gap Fund foi criado na COP26. E esse nome de Gap Fund é justamente o objetivo desse fundo. É um fundo que vem para suprir uma lacuna de financiamento para projetos que estejam em estágio inicial de desenvolvimento ou não tenham ganhado ainda uma primeira versão de conceito e ideação do próprio projeto. O Gap Fund tem pai, tem mãe, né? Tem padrinho, tem madrinha. Então, o Banco Europeu de Investimentos se juntou ao Banco Mundial e são as duas instituições financeiras responsáveis por este fundo. Esse fundo tem a abertura perene, ou seja, qualquer município que queira apresentar o seu projeto, pode entrar na plataforma do Gap Fund e se postular. Atualmente, na América Latina, nós temos 17 cidades participando desse movimento. O Gap Fund é operacionalizado pela Agência Alemã de Cooperação, a GIZ, e o fundo, na verdade, é um pequeno recurso, é um recurso que varia entre 60 e 90 mil euros para que, com o apoio de um consultor, esse recurso não vai para o município, tá? Ele vai para uma assessoria técnica, que aí sim, em conjunto com o município e com a equipe do GIZ, apoia o desenho desse projeto. A ideia dessa mesa, então, é que a gente conheça os três projetos do Brasil, que são os projetos escolhidos pelo Gap Fund, a partir de uma curadoria entre o Banco Europeu de Investimentos e o Banco Mundial, para serem os projetos inspiradores para motivar mais cidades a acessarem esse fundo. A ideia é que, ao final de um ciclo de 3 anos, nós tenhamos um pipeline de projetos que possam ser
desenvolvidos e curados e aperfeiçoados, e o Gap Fund, portanto, continue cumprindo a sua função. Qual é a tarefa do ICLEI nesse projeto Step Up, ou nesse projeto Levante-se, Mostre-se? É exatamente fomentar a colaboração entre as cidades que estão elegidas como cidades modelo, no caso do Brasil, Rio de Janeiro, Campinas e Palmas, e duas no Equador, Porto Viejo e Cuenca. Então, nós faremos ciclos de cooperação. A gente já começou a dialogar com as prefeituras para que elas possam aprender entre si, e nós faremos uma série de eventos presenciais e webinars abertos para que os aprendizados compartilhados entre essas cidades possam ser também dialogados com um grupo mais amplo de cidades, não só aquelas que se beneficiam atualmente do Gap Fund. Bom, já me alonguei demais, eu quero então convidar a Cecília Guerra para a sua intervenção. Nós tínhamos aqui um espaço de uma hora, eu vou propor que a gente faça um esforço para deixar essa sessão recuperando algum tempo, então 50 minutos, vou pedir para todo mundo fazer um esforço para fazer a sua intervenção em 7, 8 minutos, quando vocês ouvirem um sopro assim, ó, é o furacão do tempo passando e é hora de fazer a sua conclusão. Não tentem, não cumprimentem todo mundo, não percam tempo saudando, vai direto ao ponto. Essa é uma sessão pitch. Traga os desafios que você tem no seu projeto, o que você pretende com ele, as dificuldades, e aí a gente faz um bom debate, se der tempo ainda, abrindo a palavra para todos que nos acompanham nessa tarde. Cecília, por favor. Começou o tempo. Muito obrigada, Rodrigo. Obrigada a todos vocês por terem a paciência de poder me escutar agora. Eu sei que vocês acabaram de comer, então vai ser um desafio. Eu sou a Cecília Guerra, sou especialista ambiental, social e de clima da CAF aqui no Brasil. E hoje eu quero compartilhar com vocês uma nova CAF. Primeiro que tudo, eu gostaria de apresentar o que o Banco Verde da América Latina, depois por que a gente está metido de cabeça nesse negócio, como a gente faz essa categorização do financiamento verde e depois algumas operações que a gente já desenvolve aqui no Brasil, nossa estratégia e como vocês podem aproveitar as oportunidades que a CAF dá. Pode ser que não tenha aqui outras instituições de financiamento, ou sim, não tenho certeza. Mas uma das coisas que é importante para a gente é que nós trabalhamos com cidades. A CAF é conhecida no Brasil como o Banco das Cidades. E não é à toa. É que o nosso principal cliente são as cidades. E nós temos um compromisso com as cidades brasileiras. O banco foi criado em 68 como uma corporação andina de fomento. 6 países serão os donos do banco. O banco não recebe financiamento externo. O banco é o dono do banco, são os países da América Latina. Então, na época dos anos 90, houve uma grande expansão do banco, porque os seis países andinos correram a voz de que tinha um banco que estava apoiando eles de uma maneira bem diferente. E aí passamos de ser com capital próprio dos países a explorar mercados de capital e nos convertermos no Banco de Desenvolvimento. Nessa última 3-4 anos, nós recebemos uma capitalização de 7 mil milhões de dólares. E isso é porque a gente entrou na fase de consolidação. Então, passamos de 6 a 21 países sendo donos do banco. Isso é bem interessante,
Por quê? Porque a agenda da CAF é a agenda de cada um dos países. É a agenda do Brasil, por exemplo. E isso faz uma bela diferença, né? E, nesse ir e vir, desde 2022, com o nosso novo presidente, o doutor Sérgio Dias Granados, ele trouxe uma ideia, ele apresentou para o diretório do banco, bom, e agora qual vai ser a nossa agenda, a partir da minha participação no banco como presidente. E ele disse que nós tínhamos que nos converter um banco verde da América Latina e o banco da reativação econômica. E foi assim, então, que alinhou todas as vice-presidências, as gerências foram criadas e foi uma revolução, realmente, ao interno do banco. Primeiro, a gente tinha que ser verde internamente para poder ser verde para fora. Então, foi um processo bastante interessante e importante. Bem, e que é o que a gente considera um banco verde? É um banco que é fundeado por dinheiro verde, a gente alavanca financiamento de fora, todos os fundos verdes mais importantes, a gente é a agência implementadora, a gente também gera bônus verdes, né? A gente capitalizou mais de 1.800 milhões de dólares até 2022, e a gente mobiliza financiamento com AFD, KfW, com diversas linhas de outros bancos que são linhas climáticas ou linhas verdes. A gente opera de maneira verde. Nós temos compensação da nossa pegada de carbono, a gente financia projetos de reflorestação na Amazônia, por exemplo, e a gente também financia operações verdes. E aí é que é mais importante para compartilhar com você. Como a gente financia projetos ou financia operações verdes. Até 2022, foram 4.340 milhões de dólares em financiamento verde. Bem, de tudo isso que está escrito ali, o mais importante é isso aqui. CAF está comprometida que este ano, até, estamos em junho, até dezembro, a gente tem que ter 32% das nossas aprovações, chame-se operações de crédito, cooperação técnica, operações com soberano, não soberano, de 32% desse valor. Para 2026, 40% desse valor, e para 2030, 50% desse valor. Isso não é fácil. Por exemplo, se nós somos o Banco das Cidades, e eu falo para vocês, eu tenho dinheiro para adaptação climática, mitigação climática, meio ambiente, mas vocês falam, mas eu preciso de estradas, eu preciso de caminhos de produção, eu preciso de pontes. Então, não entra ali? Entra. Porque o conceito de infraestrutura tem que ser sustentável. Então, você pode construir um hospital, você pode construir uma ponte, uma estrada verde. Esse vai ser o diferencial. Vamos continuar apoiando, como sempre, só que de uma maneira bem qualificada, e de uma maneira onde todos nós ganhemos. Então, essa é a nova, digamos, dinâmica da CAF. Essa estratégia que vocês veem aí é como que a gente quer trabalhar esse financiamento. Então, internamente, nós temos uma série de instâncias que apoiam a decisão de financiamento verde. No final de contas, se a gente não mudasse a cultura interna de fazer o business as usual, muito pouco a gente poderia ter
ou vamos poder conquistar o que a gente, a compromisso que a gente já assumiu com os países. Sim. Essas são as categorias que a gente financia: adaptação, mitigação e meio ambiente. É o clube de banco, a gente tem um compromisso com o clube de banco de desenvolvimento. Isso foram as nossas aprovações no Brasil até 2022, mais de 1.790 milhões de dólares. E olha só o pedacinho que tem em soberano, que é municípios e estados. É muito pouco em proporção ao não soberano. Uma das coisas importantes é como nós crescemos no Brasil nos últimos anos. E, por exemplo, hoje nós somos a quinta maior carteira de multilateral e estamos só atrás do BID em número de operações no Brasil. Então, embora sejamos um banco pequeno, a gente é bem competitivo nesse contexto. Bem, só para pontualizar, esses são os nossos clientes. Eu vou deixar a apresentação para vocês. E essas atividades todas que estão aqui, que não dá para ver muito bem, é o que a gente está financiando dentro dessas operações. Aqui tem adaptação climática, mitigação climática, ciclovias arborizadas, soluções baseadas na natureza, mobilidade elétrica, mobilidade sustentável, pegada de carbono, pegada hídrica, índices de vulnerabilidade. Em todas essas que vocês veem aqui, essas, há uma oportunidade para os planos de ação municipais. Isso significa que nesses municípios e nesses estados já tem recurso para fazer isso. Então, isso é bem importante, porque são oportunidades. Acho que travou. O que eu queria só colocar aqui é que essas são os três pilares no qual a gente vai se concentrar, pelo menos na área ambiental da CAF. Ecossistemas estratégicos, economia sul e oceanos, e o setor agropecuário sustentável e produtivo. São, digamos, dentro das nossas prioridades, o que a gente vai começar a trabalhar de forma muito perto com os municípios. Estou repetindo, não é que a gente não vai financiar o resto, mas vamos dar prioridade a esses temas. Como? Muito rapidamente. Ecossistemas estratégicos. Por exemplo, restauração, bionegócios, conservação, fortalecimento, biocréditos, pagos por serviços ambientais, mecanismos financeiros. A Amazônia. Nós estamos construindo a nossa visão 2030 para a Amazônia. Então, nós vamos ter dois pilares, conservação e proteção, e fortalecimento das comunidades locais. Transversalmente, financiamento sustentável, pesquisa, inovação, conhecimento, formação. Essa é a nossa, digamos, preliminarmente, nossa estratégia. Finalmente, temos o tema de oceanos. Como? Na riqueza oceânica, temos pesca sustentável, turismo, áreas protegidas marinhas, indústrias oceânicas sustentáveis, saúde dos oceanos, equidade oceânica e, finalmente, aqui nós temos tudo o que a gente tem feito. Esses fundos que o Rodrigo falou, a gente também está investindo em outros fundos, em outras alianças, e são oportunidades também para vocês. Nosso compromisso é investir 10 milhões de dólares nesse fundo para oceanos, que é uma iniciativa global, e também nós temos
Esse segundo compromisso, que é investir disponível 2,2 milhões de dólares para projetos que possam ser bancáveis nessa linha de oceanos. E, finalmente, isso daqui, que são os projetos de setor sustentável e produtivo em agricultura climaticamente inteligente, soluções baseadas na natureza, conservação e uso do solo, traçabilidade, e não queria deixar para trás o que nós falamos hoje, que é gestão de risco. Nós também vamos financiar a questão de sistemas de informação para manejo de risco. Então, muito rapidamente era isso, mas eu prometo que deixo a apresentação. Ninguém dormiu, você viu? Muito bem, Cecília, muito bem, muito obrigado. Eu acho que estamos todos atentos ao movimento que o banco está fazendo. E muitos dos municípios que estão aqui já estão também naquela lista de quase 30 municípios da carteira da CAF aqui no Brasil. O ICLEI tem feito um esforço, acho que é importante compartilhar com vocês alguns movimentos enquanto isso, né? O ICLEI montou recentemente, eu estava contando para a Cecília, uma equipe de finanças verdes, essa é uma novidade na estrutura do ICLEI. Somente duas unidades do ICLEI, o ICLEI na sua sede em Bonn, Secretariado Mundial, e aqui na América do Sul tem essa equipe dedicada a esse tema, e nós temos hoje aqui, como debatedora dessa sessão, a nossa Senior Fellow de Finanças Verdes, Alessandra Pérez. O ICLEI passou a integrar, já aceito pela Assembleia dos Membros, a Aliança Latino-Americana dos Bancos Subnacionais de Desenvolvimento, exatamente para ajudar a identificar as oportunidades que muitas vezes são difíceis de enxergar e facilitar numa linguagem fácil e acessível para os municípios que militam na sua base. A Cecília não comentou, mas eu acho que eu posso dividir com vocês que a CAF também fomenta uma rede de cidades, da qual o ICLEI também é parceira, a rede de biodiversidades. A CAF estabelece essa rede em cada país, hoje são cerca de 75 cidades, conformando essa rede, e é claro, com o objetivo de melhorar a capacidade técnica de desenho de projetos, a conformidade climática e de biodiversidade, para que o banco possa, de fato, empenhar os seus recursos. Bom, sem mais delongas, quero convidar então a Tainá de Paula para fazer a apresentação do projeto da Prefeitura do Rio de Janeiro, que está recebendo esse apoio técnico, essa assistência do CAP Fund. Vocês vão ver que é um projeto que dialoga muito com tudo que a Cecília Guerra apresentou aqui para nós. Tainá. Obrigada, Rodrigo. Saudar ICLEI, CB27. Eu sou Tainá de Paula, secretária de Meio Ambiente e Clima da cidade do Rio de Janeiro. Tem algo em torno de 100 dias, não é mesmo, equipe? À frente da pasta. Mas sou parlamentar na minha cidade e a pauta urbana e a pauta da emergência climática já faziam parte do escopo do meu dia a dia, da discussão e profissional também. Sou arquiteto e urbanista. Eu vou pedir para colocarem, porque vai chegar o sopro no microfone e não quero passar essa vergonha. Objetivamente, no âmbito da prefeitura, nós desdobramos, o prefeito Eduardo Paz mandando um abraço aí na página inicial, nós nos desdobramos em saber, em discutir qual território seria mais indicado para nós estabelecermos o diálogo, não só com Campinas, mas uma interlocução nos próximos passos e a escolha de um território onde fizesse sentido e onde as emergências se desdobrassem também para outras regiões do estado do Rio de Janeiro, principalmente na região da Baixada Fluminense, que tem uma memória e uma relação muito intrínseca com a região da Zona Oeste. Pode passar. Problemas técnicos. A área escolhida, né? Contextualizando como eu já vinha fazendo, foi a área da bacia do rio Cabo Sul-Piraquê, uma área de baixada, com condicionantes e indicadores muito próximos de qualquer baixada das regiões, não só no Rio de Janeiro, mas em outras baixadas, de modo geral, do Brasil. E onde, pode passar, e onde o próximo...
Está falhando. O processo de ocupação... Obrigada, querida. E onde o processo de ocupação é muito comum em cidades que sofreram um grande processo de ocupação informal, não só pressionado pela cidade formal, mas informal também. E, ao longo dos anos, a gente tem, da esquerda para a direita, um acréscimo aí desse adensamento, dialogando pouquíssimo com as áreas, não só do Grande Canal, mas também dos seus afluentes e da Baixada como um todo. Pode passar, eu vou passar. Você me deixou livre aqui para passar. No outro... Eu voltei, né? No outro cenário, dando conta aqui de todo o conjunto hídrico que a gente tinha, o que a gente observa é o seguinte: além do grande processo de adensamento, a grande rede capilarizada de afluentes nos levavam a também indicar soluções para além da grande cabeceira do rio Cabo Supiraquê. E aí a gente chega nesse cenário, onde a gente precisa estabelecer uma área de espraiamento, onde automaticamente uma série de moradias precisam ou ser realojadas ou serem adaptadas a essa nova confluência, mas interagir numa nova área verde, numa nova área alagável, mas com condições de habitabilidade e adaptadas. E, ao longo, não só do Cabo Supiraquê, uma série de afluentes e novos canais internos nessa ocupação precisariam ser pensados para além do nosso escopo original de projeto. E quais foram os nossos principais objetivos, né? Pensar soluções que causariam menor impacto, e aí trazendo, claro, as soluções baseadas na natureza como motriz, como mote principal, de nós causarmos o menor nível de mudança física, geográfica da vida daquela população, mas também garantir a apropriação dos moradores, dos futuros moradores e dos moradores originários, às adaptações trazidas pelo grande projeto urbano. Para além disso, precisaríamos pensar numa modelagem que pudesse ser, facilmente replicável em outras situações próximas do ponto de vista geográfico, do ponto de vista urbanístico. Portanto, dizer que Jardim Maravilha se confunde, na verdade, com outros municípios e com outras regiões da própria cidade do Rio de Janeiro. E a gente começa a estabelecer uma cartela de soluções que podem ser replicadas não só no Jardim Maravilha, mas em outras áreas da cidade. A primeira solução que a gente chega é pensar as bacias de retenção e falar que o Rio de Janeiro já havia estimulado outras bacias de retenção em outros locais, mas, do ponto de vista da engenharia, muito focada na produção da infraestrutura e da superestrutura e não articulando soluções que atrelassem a vegetação nativa e as vegetações locais. Uma outra solução que a gente estimula e pensa no projeto são as wetlands, entendendo que a zona oeste do Rio é uma zona com uma grande fragilidade de acesso a saneamento e recuperação da sua drenagem, né? A capacidade de resiliência numa grande enchente, numa chuva de 50 anos, já chegou a 7 dias. Temos aí bairros com muita dificuldade de readaptação por conta das ocorrências climáticas. E uma inovação, que é o reservatório anfíbio, que foi pensado também, daqui a pouco eu mostro a foto específica, mas também articulada com um grande projeto de um parque linear e outros grandes aglomerados urbanos para além desse grande eixo que é do Rio Cabo Supiraquê. No lastro do projeto, o que, foi amplamente estimulado? Que a gente fizesse uma articulação com outros projetos em curso. Não é segredo para ninguém que o Rio de Janeiro foi palco de uma grande concessão dos recursos hídricos e do saneamento básico, né? Tínhamos várias responsáveis, diversos lotes, são as novas concessionárias responsáveis pela distribuição
e pelo tratamento de esgoto em algumas áreas específicas. No que se refere aos loteamentos precários e às favelas, nós temos aí uma grande zona cinza de responsabilidades. Parte do dinheiro ficou sob responsabilidade da empresa pública, parte do dinheiro ficou como um grande termo de ajustamento de conduta para as empresas concessionárias, mas, no final das contas, nós não temos nem um cronograma do lado de cá e de lá para dar conta do saneamento do Jardim Maravilha. Então, por que não articular um projeto de adaptação e um projeto de acesso a saneamento básico e acesso a tratamento de esgoto no mesmo escopo? Para finalizar, e me dando um chorinho, qual é o grande desafio que a gente percebe? O Rio de Janeiro, né, em julho, nós lançaremos a cartilha com todos os projetos e o nosso escopo básico a partir dessa experiência do Jardim Maravilha. De cara, a gente estabelece o impacto orçamentário que não havia sido previsto. Nós não tínhamos a modelagem das iniciativas e, portanto, nós tivemos, após o início das obras de intervenção no Jardim Maravilha, acesso à orçamentação e, efetivamente, a identificação que nós precisamos complementar os recursos para os projetos de adaptação. Os nossos projetos de infraestrutura, os que rodam tradicionalmente nas prefeituras, eles não inserem, do ponto de vista orçamentário, as soluções baseadas na natureza e, fundamentalmente, nós precisamos pensar coletivamente de onde tirar recurso para acionar os nossos ativos e as nossas soluções que tanto queremos. Obrigada. Obrigado, Tainá. Obrigado. Excelente. Né? Eu acho que você devolve uma reflexão muito importante. Nós somos um grupo seleto aqui de representantes de municípios e de governos. Né? Nós temos acesso ao que há de mais contemporâneo no que diz respeito a uma nova forma de edificar as nossas cidades, aonde, e esse é um encontro conjunto com o CB27, aonde os secretários de meio ambiente tem um protagonismo muito grande no desenvolvimento urbano. Né? Os secretários de meio ambiente antes eram vistos, né, Tiago, como quem ia frear o desenvolvimento urbano. Hoje, os secretários de meio ambiente são agentes com muito protagonismo do novo modelo de desenvolvimento urbano. Só que os orçamentos municipais, nem os estaduais, nem mesmo o federal, alcançam esse tipo de tecnologia. Então, enquanto nós vamos arrumando as formas de financiar, nós temos uma tarefa para dentro dos nossos governos, que é tratar de discutir a inclusão desse tipo de tecnologia para dentro das peças orçamentárias. O projeto Jardim Maravilha é hoje considerado um projeto muito inspirador dentro da família GapFund. Tainá, muito obrigado pela sua apresentação. Como eu disse, Palmas também faz parte desse grupo, ainda em estágio inicial de trabalho com GapFund. GapFund ofereceu e aprovou a solicitação de Palmas, mas os trabalhos, de fato, ainda não começaram. Mas Palmas já apresentou uma proposta de projeto e nós vamos dar oportunidade agora para Meire, nossa querida Meire. Já quero agradecer mais uma vez, Meire, pela hospitalidade, pela organização do evento, para dividir conosco o conceito que vai ser aplicado aqui no município de Palmas. Por favor, você tem 7 minutos antes do sopro do tempo. Sete minutos, não vai dar nem para agradecer. Boa tarde a todos e a todas. Eu não poderia deixar, né, de dar boas-vindas a todos que os nossos queridos colegas que estão chegando a Palmas. Muitos chegaram aí na madrugada e tenho certeza que está fazendo um esforço aqui para se manter acordado. E eu serei breve e espero realmente não deixá-los ainda um pouco mais cansados. Mas não posso deixar de dar essas boas-vindas, viu, Rodrigo? Em nome da prefeita Cíntia, eu sei que agora mesmo ela estava ali dando essas boas-vindas. E agradecer a todos, né, que estão aqui. E já pulando aqui já para o nosso tema, porque senão eu vou perder todo o meu tempo. Palmas
dentro da, pegando aí o gancho da fala do Rodrigo, do protagonismo que as secretarias de meio ambiente têm dentro do planejamento de uma cidade, nós tivemos, na última revisão do plano diretor, que culminou com a Lei 400 de 2018, nós tivemos uma inserção de um capítulo inteiro dentro do nosso plano diretor, que tratando exclusivamente da pauta ambiental e trazendo, criando o nosso Sistema Municipal de Infraestrutura Verde, que foi uma inovação e eu acredito que, inclusive, inspira outros municípios. Eu sei que muitos municípios estão também nessa esteira de criar os seus sistemas municipais de infraestrutura verde, não mais só criando suas unidades de conservação e protegendo suas áreas verdes, mas, de uma forma muito resumida, esse sistema ele cria, dentro da área urbana, aí um grande potencial, né, para a gestão ambiental, criando 13 parques lineares urbanos, fora outras áreas, também áreas verdes, que estão entre diversas categorias, mas eu vou me apropriar e falar um pouquinho mais sobre esses parques, porque isso traz uma responsabilidade para a gestão implementar esses parques. E foi com esse pensamento, nessa linha, que nós buscamos essa parceria com o Gap Fund. E aí, Tainá, eu acho... fico aqui muito entusiasmada, porque nós temos não só o Rio, mas Campinas, que estão mais num passo mais adiante, né, secretário? Nós podemos, então, aprender esse caminho com vocês e acelerar o nosso passo. Então, nós aplicamos, ainda em 2021, o projeto dentro da linha da... voltado para soluções baseadas na natureza, nós aplicamos aí o projeto solicitando o apoio para que a gente pudesse realizar os estudos necessários para implementar um desses parques, que é o parque antigamente falado Sussuapara, que ele margeia o córrego Sussuapara, mas dentro do plano diretor ele ficou como parque linear urbano dos povos indígenas. Mas o nosso projeto ele tem o nome de Sussuapara Conecta, exatamente para trazer a palavra que dá todo o encaminhamento do projeto, que é a conexão de todas essas áreas verdes que margeiam o córrego e que cortam a nossa cidade. E é o único córrego que ele nasce dentro da cidade, dentro da área urbana de Palmas, que fica aqui na região norte. Então, ele divide a região central da região norte e que é uma área bastante com uma população, um adensamento populacional. Então, esse projeto, ele está nesse momento na contratação dos serviços e todos os estudos e diagnósticos que são necessários para que a gente possa, então, trazer a ideia do projeto, dessa conectividade, não só da conectividade, mas também tratar uma outra componente que também está dentro do nosso plano diretor, que é a drenagem urbana, que também vem nessa esteira dos serviços baseados na natureza. Então, dentro dessa iniciativa, dessa proposta, a ideia é realmente aprender com quem, né, com os outros municípios. Então, dentro dessa iniciativa está Palmas, Campinas e Rio de Janeiro. Como falei, Rio de Janeiro, e acredito que Campinas também está num processo mais adiantado.
Mas, já finalizando meu tempo, Rodrigo, que já está acabando, realmente trazer essa importância que tem, essas parcerias, para que os municípios, eu tenho certeza que todos os colegas que estão aqui comungam dessa ideia de que a gente tem muita gestão a ser feita, muitos desafios, pouco orçamento, e que a gente realmente precisa caminhar na direção de novas parcerias para que a gente, de fato, consiga viabilizar todos os nossos projetos. E esse é o primeiro projeto que a gente está viabilizando através, pós esse direcionamento do plano diretor, e certamente será uma mola propulsora para os demais projetos que nós temos aí. Como eu falei, nós temos 13 parques a serem implementados para que, de fato, se cumpra o que se estabeleceu no nosso plano diretor. E é isso que colocar aqui à disposição para a gente, não sei se a gente vai ter um momento de debate, mas agradecer essa oportunidade e que a gente possa realmente construir, né, todos os nossos sistemas e implementar os nossos projetos dentro, vislumbrando, colocar isso dentro das nossas expectativas dos serviços baseados na natureza, realmente trazer isso para nossas gestões. Muito bem. Muito bom, Meire. Muito obrigado. Muito bom ver se estruturando o Sistema Municipal de Infraestrutura Verde. Destacar essa conciliação, né, a partir dos parques lineares, das áreas de conectividade ecológica nas cidades, a gente vê a conciliação da aplicação de soluções baseadas na natureza, a gente vê a conciliação das agendas de clima, na perspectiva da prevenção, da adaptação e de biodiversidade. Nós estamos vendo esse exercício aqui praticamente nas duas apresentações que foram feitas. Eu tenho certeza, por conhecer, e o Iclei também é parceiro da cidade de Campinas, que esse componente dessa conciliação vai aparecer também na fala do meu querido amigo, secretário do Verde e Desenvolvimento Sustentável de Campinas, Rogério Menezes. Por favor, produção, precisamos de mais cadeiras, por favor, produção, pessoal todo ficar confortável. Em relação às perguntas, pessoal, vamos fazê-las, podem puxar depois da sessão os palestrantes ao pé do ouvido. Nós ainda temos dois debatedores, estava previsto a gente abrir para um diálogo mais aberto, né? Mas não vai ser possível. Então, guardem as suas perguntas, os comentários, a gente puxa os palestrantes ali depois da sessão, fora da sala, no pé do ouvido, faz um bom debate no cantinho do networking. Rogério, por favor, a palavra é sua. Muito boa tarde a todos e a todas. Queria cumprimentar todos os organizadores. A pessoa do sempre acontece isso, né? Na pessoa do Rodrigo Perpétuo, cumprimentar toda a organização desse segundo encontro nacional do ICLEI Brasil, também o encontro do CB27, meus colegas secretários e secretárias das capitais brasileiras. Uma satisfação estar aqui para falar um pouco da experiência de parques lineares em Campinas e também aí a parceria com a GIZ, Gap Fund, sobre um dos parques, dos 49 parques lineares projetados e que começam a sair do papel em nossa cidade. Nós temos dois parques, trechos de parques implantados do Plano do Verde, desses 49 parques lineares, um início de execução, são também outros 10 projetos executivos de engenharia já prontos e 20 projetos básicos. Então, já deu para dar um panorama de que ponto que estamos na implementação. Queria cumprimentar todos os colegas e colegas secretários e secretárias
e gestores locais de meio ambiente, na pessoa da Meire Carreira, presidente da Fundação de Meio Ambiente de Palmas, que nos recebe aqui, né? São as anfitriões nós que têm nos recebido também. E eu vou em dois momentos. Primeiro, nós vamos assistir um pequeno vídeo, que eu acho que vale a pena, porque ele sintetiza esse esforço de planejamento urbano numa metrópole, que é centro de uma região metropolitana com 3 milhões e 200 mil pessoas. E, num segundo, numa apresentação bem curtinha, falar da parceria especificamente com o Gapfront e também com a GIZ. Que o ICLEI também participa desse esforço regional, tem outro assunto para a gente falar, que é a articulação metropolitana dos corredores ecológicos, né? Que é o programa Reconecta RMC, RMC Região Metropolitana de Campinas, que prevê mais de 500 quilômetros de corredores ecológicos para interligar todos os fragmentos vegetais das 20 cidades que compõem a região metropolitana de Campinas. Mas vamos ver um curto vídeo aqui sobre os parques lineares. Estado mais populoso e industrializado do país. Uma cidade que se destaca pelas suas universidades, centros de pesquisa tecnológica. Com mais de 1 milhão de habitantes, a cidade de Campinas é a maior cidade do interior do Brasil. Ela é centro de uma região metropolitana de 3 milhões de habitantes, localizada no coração de São Paulo, o estado mais populoso e industrializado do país. Uma cidade que se destaca pelas suas universidades, centros de pesquisa tecnológicos, rede de logística e cultura de inovação. Diante do evidente cenário das mudanças climáticas, Campinas vem aumentando seus esforços para integrar a natureza ao ambiente urbano, tornando as soluções baseadas na natureza parte de seu planejamento, desenvolvimento e gestão da cidade. E por esta razão, Campinas foi uma das cidades escolhidas pelo projeto Grow Green, um projeto de intercâmbio de experiências financiado pela União Europeia, que visa criar cidades mais saudáveis, habitáveis e resilientes, investindo em soluções baseadas na natureza. Mesmo com toda a sua dimensão urbana, econômica e industrial, Campinas conserva grandes manchas de áreas verdes. E através de seu plano de implementação de parques lineares, pretende conectar as áreas verdes, urbanas e propiciar o enriquecimento da biodiversidade, o desenvolvimento econômico local e a melhora da qualidade de vida para sua população. Historicamente, as cidades brasileiras em geral, e Campinas segue esse exemplo, a ocupação urbana e a expansão urbana ela foi tratada de maneira não planejada. Campinas ela tem um alto índice de áreas verdes por habitante. Porém, essas áreas verdes, que podem ser de função ecológica como de função social, elas estão distribuídas em todo o território, principalmente nas áreas rurais, e devido a essa fragmentação por rodovias, pela urbanização, pela expansão urbana, são muitos fragmentos, mas porém todos isolados. A partir do diagnóstico do Plano Municipal do Verde, os parques lineares eles vêm como uma oportunidade de conexão entre as áreas verdes urbanas com todas as áreas verdes com função ecológica mais presentes na área rural. Os parques lineares, eles integram a recuperação ambiental através das áreas de córregos, nascentes e rios com o usufruto social,
a possibilidade de espaços de lazer, cultura, atividades esportivas, para que a população possa aproveitar dessa área verde. Ao mesmo tempo em que essa área verde possa levar ao transbordamento de corpos d'água no período das chuvas, possa exercer a função da várzea que o rio tinha antes da gente degradar toda a cidade ou ocupar ou impermeabilizar o solo da cidade. Esse planejamento que fez todo um diagnóstico, conheceu a cidade, fez proposições em relação a programas, metas e indicadores, né, visando melhorar a qualidade e distribuição desses recursos hídricos e também das áreas verdes, se consolidou dentro da política municipal de meio ambiente, né, e também ele definiu um sistema de áreas verdes e unidades de conservação que foi incorporado no plano diretor. O Plano Municipal do Verde, que cria, né, essa lista de 49 trechos de parques lineares, possibilitou a nossa contratação via Fundo Municipal Ambiental de um estudo de viabilidade técnica que teve como objetivo a elaboração de diagnóstico socioeconômico e ambiental, uma planta proposta de implantação de cada trecho de parque linear e, por fim, um orçamento preliminar. No desenvolvimento dos projetos básicos dos parques lineares em Campinas, a gente fez consultas à população de cada localidade, de cada bairro onde o projeto foi concebido, né? E também a gente teve a participação em audiências públicas, em oficinas, ao longo de toda a cidade, trazendo a população para opinar no que seria os projetos dos parques lineares. A educação ambiental tem que caminhar junto e caminha aqui com o nosso núcleo de parques lineares, porque a necessidade da população compreender o que está sendo feito. Trabalhar o conceito do parque linear, da solução baseada na natureza, com a comunidade do entorno, para que esses investimentos tenham continuidade, para que a gente não tenha depredação, para que a gente tenha um sentimento de pertencimento da população do entorno nos projetos dos parques lineares. Bom, pessoal, o vídeo é um pouquinho mais longo, depois ele está disponível. Para fechar a minha fala, eu vou do geral, então, para o particular, que é bem curtinho, o caso em que a gente teve o apoio, o financiamento da GIZ através do Gap Fund, e que é um desses parques lineares, que é o Parque Linear do Córrego dos Bandeirantes. Então, são 5 slides aqui, fechando, mostrando para vocês qual que é a metodologia, que, na verdade, é o espelho para os demais que estão sendo feitos, envolvendo a sociedade, né, na discussão do parque. Pode passar, que vocês sabem um pouco mais do projeto em geral, né? Rio de Janeiro já comentou, lá no Fluvial do Jardim Maravilha, e também a nossa questão é o projeto básico do Parque Linear do Córrego Bandeirantes, junto com toda a questão de levantamentos e consulta popular que foi feito pelas empresas de consultoria contratadas aí com apoio da GIZ via Gap Fund. Pode passar o próximo. Então, aqui mostrando a localização, para quem, se alguém conhece Campinas, esse parque fica exatamente ao lado, tangenciando a Rodovia dos Bandeirantes, que corta toda essa região, né? Então, é esse o parque linear. Pode passar o próximo. Aqui, as oficinas participativas com a comunidade de toda a região, construindo com os mapas na parede, o desejo daquela comunidade em relação aos equipamentos, ao que estava previsto no projeto, ao que estará que está previsto no projeto, que vai ser executado. Agora estamos terminando, então, o projeto básico, quase um executivo. Pode passar o próximo. E aqui, para vocês, aonde estamos, né? Estamos aqui terminando o projeto básico, já preparando para a implementação, já com tudo isso validado pela sociedade local. Pode passar o próximo e a gente fecha. Ficamos à disposição aí para falar dessa política pública. Muito obrigado. Excelente, Rogério. Muito obrigado a você, cidade de Campinas, que vem se destacando nessa agenda também. Prefeito Dário teve na COP15 da biodiversidade, ele junto com o prefeito de Barranquilla representaram os prefeitos da nossa região da América Latina. Bom, nós temos, para fechar essa sessão, 2 debatedores cuja função é crítica, é apontar o que vocês sentiram falta, pode fazê-lo com diplomacia e educação, mas pode fazê-lo com assertividade também. E vão ter que ser rápidos, pessoal. Nós vamos ter aí 5 minutinhos para cada um,
e eu vou pedir para interromper. Então, primeiro deles, o professor Renato Torres Pinheiro, professor da Fundação Universidade Federal do Tocantins. Por favor, professor. Boa tarde a todos os presentes. É uma satisfação estar aqui podendo contribuir com esse momento de construção para a melhoria da qualidade de vida e para a conservação da biodiversidade, que faz parte de todos os processos que regem o nosso bem-estar e a nossa saúde no ambiente urbano. Agradecer a Meire por acreditar aí na nossa contribuição e, como o Rogério falou, as críticas são construtivas, né? O meu papel aqui, a minha realidade é falar sobre Palmas. Palmas, 30 anos de idade. Rogério falou de Belo Horizonte hoje de manhã, 135 anos. Então, os processos de transformação do espaço urbano em Palmas, eles estão sendo acompanhados em tempo real. Tá? Tudo que a gente vê que já aconteceu nas outras cidades e a gente não sabe como aconteceu, nós estamos vendo esse processo ocorrendo em Palmas. Então, nós temos um gradiente de urbanização dentro da própria área urbana, onde nós conseguimos constatar como era, como se modificou e como está hoje. Tá? Isso dentro da própria cidade. Então, Palmas é um laboratório que nos permite traçar diretrizes, olhando no horizonte futuro, para as tomadas de decisões mais acertadas. Tá? 15 anos atrás, nós constatamos em Palmas a formação de ilhas de calor. Uma cidade de 15 anos com ilhas de calor. Tá? E essas ilhas de calor, associadas ao incremento da construção e à redução da cobertura vegetal. Nós assistimos em Palmas hoje uma substituição da matriz arbórea, da matriz natural da vegetação nativa de Palmas, por árvores exóticas. E essas árvores exóticas, elas não têm a mesma capacidade para absorver e mitigar os efeitos das mudanças climáticas. Então, na hora de construir parques lineares, né, recompor a vegetação, nós temos que escolher as melhores espécies. Tá? Eu estou vindo da academia, a academia não está no outro planeta, não. A academia está aqui dentro da cidade, estudando a cidade. Tá? As pessoas perguntam, como é que você sabe disso? Eu estou lá no sol, ralando, identificando as espécies, medindo, marcando, para a gente encontrar as respostas. Tá? Então, quando nós vemos, por exemplo, Palmas investindo em parques lineares, sim, está no plano diretor, nós participamos do plano diretor, nós sugerimos a formação desses parques lineares, mas nós temos ilhas de calor com déficit de arborização. Por que não priorizar as ações nessas áreas onde a amplitude térmica nessas áreas, elas estão 7 graus acima dessa temperatura que nós temos agora na cidade. Se é 32 graus agora, no clima-tempo aqui, tá? Provavelmente nessas áreas da cidade nós estamos tendo uma temperatura de 39 graus. Como que nós vamos resolver esse problema? Com o instrumento mais tecnológico da natureza, com árvores. Não é só com placa solar, não, é com árvore. A árvore produz oxigênio, reduz gás carbônico e outros poluentes. Então, a gente precisa de uma revolução verde na cidade, nas cidades. Né? É o investimento mais barato e de melhor benefício para a nossa sociedade. Então, só colocar esse exemplo. E Palmas, dentro da sua concepção, ela criou elementos que as outras cidades já consolidadas estão buscando no dia a dia. Palmas instituiu dentro das suas quadras áreas verdes não edificantes, tá? Que são áreas exclusivas para o verde. Tá? 15% de cada quadra é formado por áreas verdes não edificantes. E essas áreas verdes não edificantes, elas foram criadas para mitigar os efeitos da temperatura da nossa cidade. Vocês sabiam que 70% dessas áreas verdes não edificantes estão com a cobertura vegetal abaixo dos índices recomendados? Então, a gente precisa atuar naqueles elementos urbanos
onde as necessidades são mais urgentes. Os parques são fundamentais, são necessários, mas nós precisamos transformar a nossa cidade baseado em soluções obtidas por meio da pesquisa científica. Nós não podemos isentar o papel da ciência no desenvolvimento sustentável das nossas cidades. Então, esse é o meu recado para Palmas, meu recado para as outras cidades, que a gente possa aliar a pesquisa científica com as tomadas de decisão mais acertadas no nosso dia a dia, visando a melhoria da qualidade de vida e a conservação dos recursos naturais. Muito obrigado. Muito bem, professor. Obrigado pelas suas considerações. Tenho certeza que a prefeitura está atenta. Queria destacar que esse não é o único projeto da prefeitura. Eu conheço bem a dinâmica de trabalho da prefeitura, mas é o que foi aprovado no Gap Fund. Portanto, essa questão das ilhas de calor, das zonas onde a amplitude térmica é maior, tenho certeza que a prefeitura também depois poderá apresentar miúdo, dialogar com a universidade, com a sociedade também, mostrar o que está fazendo. Alessandra, por favor. Então, boa tarde. O Rodrigo falou de crítica, mas ele já me conhece há um tempo e sabe que eu sou uma pessoa da agenda positiva. Então, eu não critico sem solução. Para eu criticar, eu tenho que trazer uma solução. Então, na linha dos projetos, dos três, eu queria colocar que eu senti um pouco de falta de como é que vamos financiar isso, né? Como é que nós vamos fazer para financiar. Então, o projeto piloto, no caso do Rio, já está sendo implementado, mas e a escalabilidade disso? E a replicabilidade disso? Então, eu sei que no Rio tem um fundo municipal de meio ambiente, né? Você tem outras soluções, além dos financiamentos, além das linhas reembolsáveis, não reembolsáveis. Então, a gente pensar, porque pensar no financiamento de um projeto é desde o embrião desse projeto, senão ele não sai do papel. Então, isso é uma questão que eu trago para os três, tá? Essa colocação da gente desde o início, e para todos aqui que pensam em projeto, como vamos financiar esse projeto? Eu até brinco, eu falo, o dinheiro vem sempre na frente, né? A gente não estaria aqui sem dinheiro hoje, porque a gente precisou de dinheiro para pegar o bilhete, para se alimentar, para estar hospedado. Então, pensar como vamos financiar é pensar no projeto de maneira realmente sustentável e é muito importante. Então, acho que fica essa questão. E temos muitos instrumentos, né? Também com relação ao Rio, eu acho que é legal, agora uma sugestão, já também de solução para vocês, pensar na escalabilidade e na replicabilidade. Então, os resultados do projeto que vocês já estão tendo, ver como é que vocês podem escalar e replicar. Tá? Com relação a Palmas, eu senti um pouco de falta da questão dos indicadores de monitoramento e avaliação. Viu, Meire? Então, eu acho que vale a pena dar uma pensada nesses indicadores, ver como é que vocês estão pensando lá na frente, como é que vocês podem monitorar esses resultados, né, para poder também fazer uma avaliação, porque quando a gente fala em financiamento, e aí eu trago essa experiência, né, até porque trabalhei no BID, de como que se analisa um projeto para se financiar, né, como é que o banco, CAF, enfim, e a parte de replicabilidade, escalabilidade, monitoramento, avaliação, mostra uma maturidade que facilita, né, na hora de avaliar a aprovação de um projeto, porque demonstra maturidade, né, Cecília? Então, esse também é uma questão. E Campinas, a mesma coisa, né, a mesma colocação que eu faço para o Rio, que é a questão da escalabilidade e replicabilidade, porque vocês têm uma meta de 49 trechos, né? Então, eu acho que isso aí também pode ser importante, né? Dar uma ampliada nessa questão. E o conselho inicial, que é para todos, né? Né? Da gente sempre estar pensando no como que nós vamos financiar, né? Como que nós vamos dar conta, né?
de finalizar isso, para o projeto não ficar na gaveta. Projetos todos tão lindos, tudo que a gente está vendo aqui tão lindo, então que a gente tenha recursos para dar conta de implementar. É isso. Muito bem. Apropriação política também é uma recomendação que eu colocaria, né? Nós estamos aqui com um grupo muito potente. Se a gente consegue elevar isso, e a gente viu, especialmente na apresentação da Tainá, o prefeito mesmo apresentando o projeto, né? Se a gente coloca isso, né, na linha de frente da apropriação dos prefeitos, eu sei que em Palmas e Campinas é assim também, mas acho que essa é uma recomendação também para que o financiamento possa fluir. O Rogério está querendo fazer um comentário, se for bem rápido, você pode. Só para responder a pergunta da Alessandra, no caso de Campinas, nós estamos partindo agora para a implementação de forma forte. Uma das 6 grandes bacias é a bacia do Ribeirão Anhumas. Aí nós temos 6 parques lineares. 6 e 1 na divisa, quase 7 parques lineares, além desse do Córrego do Bandeirantes que eu apresentei. Nesse caso, nós estamos na COFIEX agora, buscando aprovação, era para ser na última reunião, acabou não acontecendo, de um financiamento maior para a drenagem urbana de quase 650 milhões na primeira etapa, que vão ser destinados 53 milhões para esse primeiro lote de parques lineares. E a gente acredita que, fazendo esse primeiro que já tem financiamento, e com os projetos executivos prontos dos demais, muitos deles são privados também, os 49 não são públicos, na aprovação de empreendimentos imobiliários, a gente exige aquele trecho de parque linear. Então, com isso, a gente garante aí o financiamento para a próxima década, para a gente realmente implementar os parques de Campinas. Obrigado, viu, pela observação. Muito bem, sempre muito claro, o Rogério apontando o caminho aí, né? É o financiamento da CAF. Uou! Muito bem, começamos o painel com a CAF e terminamos o painel referenciando a CAF. Pessoal, e agora eu queria contar para vocês a pessoa que está designada para acompanhar Palmas, Campinas e Rio de Janeiro na facilitação desse intercâmbio, que, como a Tainá bem disse, dia 11 de julho vai ter um capítulo importante lá no Rio. Claro que as 3 cidades vão estar, mas talvez, Tainá, a gente possa fazer desse momento um momento também mais amplo, mais aberto. Eu tenho certeza que todos estão muito interessados em continuar aprendendo sobre esse movimento. E nós vamos ter o nosso Senior Fellow de Biodiversidade e Áreas Protegidas acompanhando vocês, claro, com o apoio da nossa equipe, o meu próprio envolvimento nesse processo, o nosso Senior Fellow Cláudio Maretti. Ele que tem uma trajetória muito elevada, ancorou o nosso encontro nordestino, muito bem anfitrionado pelo Tiago e por toda a equipe da Prefeitura de Natal, e vai participar com vocês. Ele também nos permitiu convidar o professor Carlos Jolie, que está acompanhando a nossa jornada desde de manhã, vai falar hoje à noite conosco, mas só para que vocês saibam, alguns dos que estão aqui conosco, o professor Jolie preside o painel brasileiro da biodiversidade e vai contar um pouquinho da importância dessa plataforma que norteia os acordos globais referentes à biodiversidade no mundo todo e o posicionamento brasileiro. Então, nós vamos eleger, dentre 3 temas, qual é o tema para o aprofundamento da troca. Instrumentos de financiamento, governança e envolvimento do setor privado ou o intercâmbio técnico. Como, de fato, desenhar e implementar essas soluções baseadas na natureza, integradas a medidas de resiliência em áreas, muitas vezes, de habitação informal. Muito obrigado. Infelizmente, não deu para a gente abrir, mas nós conseguimos quase cumprir a meta. Tentei 3:10, são 3:23. De certa forma, nós cumprimos 1 hora, que é o que estava previsto para o painel. Vou pedir aos que me sucederem aqui na moderação que tentem, de maneira diplomática, manter o tempo, porque nós temos ainda mais 3 sessões
e uma atividade especial, mais quatro atividades nessa tarde de hoje. Seguimos agora com o lançamento